conversar com você hoje sobre um assunto muito em voga nesse momento, que é a questão política. E eu queria abrir o meu coração para você. Eu queria fazer para você algumas perguntas. Você sabe como é que o nosso país é governado? O nosso país é governado por leis. Você sabe também quem faz as leis? Quem faz as leis são os políticos. Você sabe que existem leis boas, leis que edificam, leis que constroem, leis que facilitam a vida das pessoas e leis que só fazem prejudicar as pessoas, que só fazem impedir as pessoas de crescer. Você sabe que o que é realmente o voto? O voto, ele é uma expressão de confiança. Você está colocando o seu nome dizendo, eu confio nessa pessoa. Essa pessoa, ela vai poder me representar diante do parlamento da cidade ou diante da, no Congresso Nacional ou em qualquer nível da esfera. Amados irmãos, eu nunca, em toda a minha vida, prestei muita atenção para isso. Até que um dia Deus me falou exatamente as palavras do Salmo 94 e versículo 20, que diz assim: acaso pode associar-se contigo o trono da iniquidade, o qual forja o mal, tendo uma lei por pretexto? Essa palavra me chamou muita atenção. Realmente, essa palavra foi como um despertar para mim, da minha e da nossa responsabilidade como cristãos e como crentes no Senhor Jesus Cristo. Primeiramente, você sabe o que significa o trono da iniquidade? É um tipo de governo baseado na mentira, meu amado. O trono da iniquidade é um governo baseado no pecado, na iniquidade, no tirar proveito, no ferir alguém, no maltratar, no enriquecimento próprio. O trono da iniquidade é aquele trono baseado no governo da mentira. Tudo construído com base na enganação, na fachada, mas nada de coração, nada fazendo para o bem e para o proveito das pessoas. A segunda coisa que esse texto fala, ele fala que forja o mal, tendo uma lei por pretexto. Você sabe como é que é forjado o mal, tendo uma lei por pretexto? Veja bem, meu querido, quantas leis são feitas e construídas, forjadas, fabricadas dentro de salas com o objetivo de fazer o mal para as pessoas? Quantas leis são aprovadas nas casas legislativas apenas com a fachada, apenas com a aparência, apenas com algo para justificar, mas tendo no seu objetivo uma arma contra a igreja ou contra o crescimento do reino de Deus, ou para ferir alguém, ou para tirar a liberdade de alguém? Então, amados irmãos, é exatamente isso que esse texto está falando. Ele está falando do governo da iniquidade, o qual forja o mal, tendo uma lei por pretexto. Agora eu quero perguntar para você, de que maneira esse trono da iniquidade está associado com você? Ou está associado comigo? Ele se associa comigo quando eu não ligo para as coisas, quando eu voto em qualquer pessoa, quando eu estou nem aí para aquilo que está acontecendo na minha cidade, quando eu não presto atenção, quando eu voto baseado na minha emoção, no voto baseado no que eu gosto daquela pessoa, eu vou votar, ele é meu vizinho, eu vou votar nele. Não, meu amado, muitas dessas pessoas que você conhece, que são até seus amigos, essas pessoas, elas defendem coisas que você não crê, elas podem até estar fazendo leis, ou vão fazer leis que vão prejudicar a sua igreja, o seu trabalho para o Senhor. E é nesse ponto que eu queria chamar a sua atenção. Meu amado, nesse momento em que se aproxima as eleições, preste bem atenção. Ore, peça direção do Senhor, peça orientação, porque existe muita mentira, existe muito engano. E eu queria abençoar você com essas palavras. Hoje, nesta cidade, está sendo travada uma batalha pelo bem ou pelo mal dessa cidade. E a você está dado a oportunidade de decidir por ela. Que o Senhor te abençoe e que a sua escolha, meu querido, venha trazer o bem para essa cidade, venha trazer vida para essa cidade. Que a sua decisão nas urnas venha trazer alegria para o povo de Deus nesse lugar. E que o Senhor te abençoe, em nome de Jesus.